embora, né, com todas as precariedades que teve, as ações afirmativas na graduação, né, nas co as cotas na graduação ganharam uma certa estabilidade que não ganhou, por exemplo, os programas de ações afirmativas na pós-graduação, que são muito poucos, muito recentes, em poucas áreas também, na área das humanas, as humanidades tem alguns programas, né, ou estão sendo ensaiados alguns programas de ações afirmativas na pós-graduação, mas em outras áreas, né, vamos dizer de maior prestígio, né, na área da saúde, por exemplo, sei lá, ainda são quase inexistentes, se não inexistentes. E no meio de todo esse essa problemática, essa precariedade, essa austeridade, né, essa violência que né, estamos vivenciando, a gente se depara com algumas iniciativas, né, de de, de ações afirmativas na pós-graduação. O que a graduação, né, poderia estar Tendo como uma, um acesso né, da, mais amplo da população negra a diferentes formações profissionais, a, a pós-graduação então ficaria ainda na Torre de Marfim, né, reproduzindo uma elite intelectual e não mudaria verdadeiramente a universidade, né, nas suas questões mais estruturais.